Olá, o Estação Cultura está no ar e hoje vamos ouvir o som do pernambucano Cezinha, com a participação especial do gaúcho Samuca do Acordeon. Também vamos conversar com o escritor Taylor Diniz, que lança livro e participa de uma conversa com Santiago Nazarian hoje na Feira do Livro. E a gente começa com um comentário musical do jornalista Paulo Moreira, da Rádio FM Cultura. Hoje, Paulo, para falar de um lançamento super bacana que vai acontecer amanhã em Porto Alegre. Exatamente, acontece amanhã em Porto Alegre e hoje em Pelotas, às 9 da noite, na Biblioteca Pelotense, o lançamento do disco Suíte Maria Bonita e Outras Veredas, do cantor e compositor gaúcho Leandro Maia. O Leandro, que veio de um trabalho com o Galope e depois o trabalho infantil com o Mandinho, agora mergulha num trabalho ao lado do pianista, compositor, arranjador, multi-instrumentista André Memari. E o disco percorre uma história de Marias, né? Cada música com uma instrumentação diferente, contando a história de Marias. E o disco tem participações especialíssimas, entre elas a maravilhosa cantora portuguesa Maria João. O Leandro Maia vai estar fazendo esse lançamento do disco Suíte Maria Bonita e Outras Veredas hoje, lá na Biblioteca Pelotense, às 21 horas com a entrada franca, e amanhã aqui em Porto Alegre, no Salão de Atos da URGS, também às 21 horas com a entrada franca para a comunidade da URGS e R$ 20 para público em geral. E amanhã tem participação do Pedrinho Figueiredo, do Marcelo Delacroix, do Fábio Mendes, e vai ser muito interessante o trabalho do Leandro Maia. Paulo, a gente está escutando em BG uma das faixas do disco, né? A faixa de abertura, Suíte Maria Bonita. Pois é, e amanhã o Leandro e o André vão estar ao vivo aqui na Estação Cultura falando sobre esse trabalho. Ah, que beleza. Então, mais uma oportunidade de vocês ouvirem o trabalho maravilhoso do Leandro Maia e poder aproveitar o show de lançamento amanhã, 9 da noite, lá no Salão de Atos da URGS. Não esqueça, hein? Professores e comunidade universitária de graças, as senhas começaram a ser distribuídas hoje. E na hora, para público em geral, R$ 20. Uma ótima oportunidade para ver o trabalho muito bom do Leandro Maia. Quer mais Paulo Moreira, sempre de segunda a sexta-feira, 8 horas da noite, na Rádio FM Cultura 107,7. Hoje a gente vai explorar o Paulinho Moreira aqui na Estação Cultura, ficar durante todo o programa aqui nos acompanhando, daqui a pouco na nossa entrevista com o escritor Taylor Diniz e também com Cezinha e com o Samuca do Acordeon. Mas, Paulo, uma amostra que está em cartaz no Museu de Comunicação Hipólito José da Costa utiliza a fotografia para fazer um resgate histórico de hábitos e costumes brasileiros. A exposição Arquivo Urbano 100 anos de fotografia e moda no Brasil fica em cartaz até 3 de dezembro. A moda não é superficial. A moda é, ela é a história, ela faz parte da nossa história. Ela é um símbolo, ela é um significado. O trabalho de um ano da artista plástica, designer e editora Jussara Romão é um passeio sobre o comportamento e a moda no Brasil através das décadas. O que nós vestimos, né? Como nós nos apresentamos, ele conta sobre uma época. A moda, ela tem essa qualidade. Ela, no momento em que você vê uma fotografia de uma época, você sente, olha, eles usavam a saia assim, olha esse sapato, olha esse detalhe na joia, enfim. E nós fomos, com o tempo, durante o processo da pesquisa, percebendo muito mais do que a vestimenta, mas comportamento mesmo. A moda é um reflexo de comportamento de época. Ela significa, ela demonstra o que a sensação que as pessoas tinham em suas épocas, em determinadas épocas. E aí, quando você vai para a história da época, você entende o porquê. Ou por causa de uma guerra, ou por causa de um acontecimento mais simbólico, ela se expressa através da roupa de forma diferente. As fotografias que foram feitas até os anos 2000 estão impressas em tecido. Já as mais recentes estão exibidas de forma digital. É mais tecnologia, não é mais a fotografia papel, o suporte da fotografia é outro. Então, quando nós chegamos nisso, eu falei, primeiro, não são fotos únicas, são muitas fotos, são excesso da fotografia. E como contar isso? Através do vídeo.
Então, por exemplo, se você começa em 1900, as fotos de família, as pessoas não sorriam. Quando nós entramos em 20, mesmo em 1910, inicia-se um processo menos de pose, de sisudez e de um pouco mais de naturalidade. Quando a gente chega em 20, as pessoas já estão sorrindo, já estão mais à vontade. Quer dizer, até isso, né, comportamentalmente, como as pessoas começam a se modificar, né, a se expressar de forma diferente. A exposição nasceu de um livro de moda e comportamento cujas fontes foram o cinema, as revistas e a televisão. Museus e acervos particulares foram consultados na pesquisa. Primeiro nós começamos pela... Eu achei que só as entidades, os museus, eles fossem me oferecer o material suficiente para esse trabalho. Quando nós chegamos a um determinado ponto, eu falei, gente, não. Eles não têm o acervo realmente até os dias de hoje. E foi a partir daí que nós saímos das entidades, dos museus e partimos para os álbuns e para os acervos particulares, onde nós conseguimos realmente resgatar o material a partir dos anos 50. O que a gente quer contar sobre a moda, que ela sim, ela tem importância, ela tem significado, ela conta sobre cada um de nós, ela conta sobre épocas, ela conta sobre um Brasil, ela conta sobre um mundo. Então ela vai além da roupa, ela é a expressão de uma época. E agora nós conversamos com Taylor Diniz, escritor e editor da revista Vox. Ele autografa hoje o livro Em Linha Reta, na feira, e também participa de uma conversa com Santiago Nazária, do Santander Cultural. Tudo bem? Tudo bem. Taylor, este livro é o segundo da trilogia Fronteiras e Sombras. Qual é a ideia dessa trilogia? Olha, começou meio por acaso com A Superfície da Sombra, que é o primeiro livro, o primeiro volume, e que trata de fronteira, né? Fronteira é mais uma coisa mais específica, assim, do ponto de vista geográfico, já que se passa na fronteira do Brasil com o Uruguai, em duas cidades fictícias, né? Mas que existem realmente na nossa fronteira aqui com o Uruguai. Foi um livro que teve uma boa repercussão, as pessoas, assim, não só os amigos, sim, comentaram, porque os amigos são sempre suspeitos, né? E, inclusive, está sendo adaptado para o cinema, pelo Paulo Nascimento. Então, me surgiu uma ideia, como deu certo esse primeiro tratamento do assunto fronteira, eu pensei no segundo e no terceiro já. Só que o segundo é, do ponto de vista mais psicológico, né? Não é uma coisa assim tão objetiva como a fronteira geográfica. Aí eu trato de fronteiras mais subjetivas, né? Como sonho, realidade, enfim, mas seguindo a mesma linha, o mesmo tema, fronteira. E o terceiro livro também vai fazer uma mescla dessa fronteira geográfica com a fronteira psicológica, ou tu está pensando num outro viés? Não, aí eu tentei mesclar, realmente, o terceiro volume, que se chama Noite Adentro. Ele já está pronto? Já está pronto. Se passa também na fronteira, duas cidades, uma no Brasil e outra no Uruguai, só que, diferentemente da Superfície da Sombra, separadas por um rio e ligadas por uma ponte. Qual é a ideia de lançamento do último livro, do próximo? E o próximo... Provavelmente 2015 ou 2016, já que em março eu lanço um outro livro que não tem nada a ver com fronteira, um policial mais ligado à literatura do gênero, com detetive morto e investigação. E tu gostas muito da literatura policial, né? Eu estava contando para o Newton aqui que uma vez fizeste um programa comigo lá no Sessão Jazz, que era o assassino usou batom, né? Assassino usava batom. Batom. E que o personagem ouvia várias músicas do jazz durante o livro e tu fizesse um roteiro comigo sobre cada passo do personagem, a gente mostrando as músicas que esse personagem tinha ouvido. Isso é uma coisa muito presente na tua literatura, né? A literatura policial. É, a literatura policial, enfim, a gente vai seguindo aquele caminho meio que... não por acaso, mas de preferências, tanto na leitura como na escrita. E eu tenho vários livros que eles têm esse viés assim, da literatura policial, embora
não tenha que ser necessariamente uma história de detetive, enfim. Mas no ritmo, eu acho que todos os meus livros têm essa característica da literatura policial, que é uma coisa meio folhetinesca, de terminar um capítulo deixando um gancho para que o leitor se sinta com vontade de continuar no segundo capítulo. Então, essa característica, que é da literatura policial, que é do folhetim, todos os meus livros têm. Então, eles acabam sendo tratados assim, como policiais, às vezes um pouco menos, como A Superfície da Sombra, ele não é exatamente um livro policial, mas ele tem esse ritmo, essa característica do livro policial, que é manter um nível de tensão, assim, do início ao fim. Taylor, hoje, a partir das 6 horas da tarde, tem um bate-papo com o Santiago Nazário, em que você vai participar lá na Sala Leste do Santander Cultural. Quais são os temas, então, desse bate-papo de hoje? Bom, os dois livros é Em Linha Reta e o do Santiago é Biofobia. A mediação do Luiz Paulo Fatioli, e o Fatioli fez uma leitura interessante dos dois livros, porque eles dialogam, de alguma forma, embora sejam assim, temas diferentes, eles dialogam em algumas coisas. O do Santiago também trata dessa questão da fronteira, né, entre realidade, entre delírio, entre sonho, entre vigília, essa coisa assim. E são livros que têm muita... assim, têm, eles são parecidos nisso, né? Porque o personagem dele começa assim, de uma forma real, com coisas reais, né? E vai avançando, e à medida que a narrativa vai avançando, essa fronteira vai sendo transposta um pouco para o sonho, um pouco para a realidade, e é exatamente o que acontece também com A Superfície da Sombra, né? com o Em Linha Reta. Então, eu imagino que o papo vai rolar mais ou menos por esse sentido aí. Legal. Taylor, muito obrigado pela tua participação aqui na Estação Cultura. Agradeço. Outro dia vamos conversar, então, sobre a revista Vox, que você é um dos editores e responsáveis, né? Isso. Beleza. Obrigado. Então, hoje o debate acontece a partir das 6 horas da tarde, lá na Sala Leste do Santander Cultural, e tem autógrafos do Enéas Reta hoje, 20 horas, na Praça de Autógrafos da Feira do Livro de Porto Alegre. E agora a gente vai dar mais uma dica de literatura. Quem vai estar na Feira do Livro hoje é o humorista, ator e roteirista Gregório Dudu Vivier. Ele vai falar com o público às 5:30 da tarde na tenda de Passárgada. E às 6 da tarde ele autografa suas duas obras. Uma que reúne crônicas, contos e esquetes do Porta dos Fundos, que é um programa humorístico que ele faz na internet, e outra é um livro de poemas. Agora a gente vai fazer um breve intervalo e, na volta, vamos voltar com música ao vivo em um instante só. Teu cheiro me dá prazer. Quando estou com você, estou nos braços da paz. Pensamento viaja e vai buscar meu bem-querer. Não dá pra ser feliz assim. Tem dó de mim, o que é que eu posso fazer? Nossa, Muca! Obrigado. Aí encontro, né, da sanfona gaúcha com a sanfona pernambucana.
Que legal. E a música ao vivo do Estação Cultura de hoje fica por conta de Cezinha e Samuca do Acordeon. Cezinha está em Porto Alegre para apresentar hoje no Café Fonfon, ao lado do Samuca e outros convidados. E o Cezinha está lançando esse DVD aqui ao vivo, isso, né? Com grandes participações, Cezinha. Primeiramente, queria agradecer a oportunidade de estar aqui num programa que tanto faz pela cultura, não só pela questão da sanfona, mas em todos os âmbitos da cultura. E esse DVD eu tive a honrosa satisfação de estar sendo lançado pela Som Livre e ser gravado, foi gravado lá em Recife, com a participação da Alcione, a Zélia Duncan, a Elba Ramalho, a queridíssima Elba Ramalho e tantos outros artistas presentes. E traz alguns clássicos, né? Traz, sim, traz. E também músicas que você, algumas que você compôs. Isso, músicas com parcerias com o Nando Cordel, Clodo Ferreira, com Chico Pessoa e tantos outros. Eu queria perguntar para vocês, para os dois, para o Cezinho e para o Samuca, o acordeon teve uma determinada época que estava muito ligado à música regional do Nordeste e do Rio Grande do Sul. E nos últimos tempos, parece que o acordeon está rompendo essas barreiras, o acordeon está no choro, como no trabalho do Samuca, está no samba, está numa canção como essa do Dominguinhos, que o Cezinha cantou. Queria que vocês falassem um pouco disso, desse rompimento de barreiras. O acordeon está deixando de ser um instrumento só regional para ser um instrumento de música brasileira, né? Na verdade, ele já foi assim. Sim. Sei lá, por uma questão cultural, não sei o que houve, em algum momento ele se afastou um pouco, né, da, digamos, dessa música internacional, como era usado antes. Sim. Né? Músicas do mundo inteiro. E hoje está voltando, eu acho que tem uma turma nova aí que está fazendo esse tipo de trabalho. E graças também a alguns músicos que não deixaram a peteca cair, sim, como o caso de Dominguinhos, que você, né, tanto conheceu, Sivuca, Chiquinho do Acordeon, esses aí nunca abandonaram. Exatamente. Né? Então, está voltando, realmente. O acordeon está saindo de novo da música regional, que estava restrito, e passando de novo para a música brasileira, para a música argentina, jazz, tudo que é coisa. Sim. Né? E a sanfona é um instrumento que, já, como o próprio Samuca tinha comentado, isso já eles já faziam há muito tempo, né? E realmente, hoje em dia, graças a, eu acho que, a essa nova geração que está, apesar que o Brasil ainda não é preparado 100% para música instrumental, mas a gente vem fazendo um diferencial e aproveitando as oportunidades e fazendo junções com o choro, com a bossa nova, né, com o próprio baião. E isso é uma coisa que vem dando certo e eu acho que a gente tem que lutar para se defender e segurar essa peteca aí. Isso aí. Samuca, Cezinha, vamos de mais uma canção. Vamos lá! Shotzinho. Falta eu sinto de um bem que falta me faz um xodó. Mas como eu não tenho ninguém, eu levo a vida assim tão só. Vamos cantar. Eu só quero um amor que acabe sofrer, um xodó pra mim, do meu jeito assim, que alegre o meu viver. Thank you.
meu jeito assim, que alegre o meu viver. Cezinha Samuca, como é que aconteceu o encontro de vocês? A primeira vez aí. Pois é, eu tive a honrosa satisfação em conhecer Samuca num grande evento que tem aqui em Canela, que é o Festival da Música, não é? E lá, naqueles encontros já dos artistas, eu encontrei o Samuca e a gente afinou uma amizade e já houve aquele respeito de cara, porque eu acho que tocar muito não é você ultrapassar as barreiras, mas sim entender, respeitar o espaço de cada um. Então a gente fez essa união, essa parceria, e isso me deixa muito orgulhoso em poder fazer uma junção da sanfona do Nordeste com a sanfona do Sul, que eu acho que se dividir o Brasil só existia essas duas nações mesmo, o resto é conversa. Repertório do show de hoje lá no Café Fonfon, o que vocês vão tocar? Músicas isso, do DVD isso, e outras música coisas? Música do DVD, e a gente também decidiu fazer homenagem aos sanfoneiros como Dominguinhos, a Sivuca, não é? O próprio Oswaldinho também, e a Chiquinho, Orlando Silveira, até para resgatar um pouco essa questão do acordeon. E também cantando alguns sucessos desses medalhões de artistas já consagrados. E a gente vai fazer algumas músicas minhas também para o povo conhecer um pouquinho desse meu trabalho. Samuca, quem é que vai estar com vocês lá no show? Então, grandes amigos, grandes parceiros aqui, que estão sempre fazendo música junto aí, que é o Matias Pinto, no violão, Guilherme Sanches, no pandeiro, e o Rafa 16, no cavaco, e vai estar cantando umas lá também. E como só um parêntese, né? Sem querer, os homenageados de hoje, né, se dividem em Rio Grande do Sul e Nordeste. Né? Sivuca e Dominguinhos, nordestinos. Chiquinho do acordeon é gaúcho. Gaúcho. Então, são grandes nomes do acordeon brasileiro. E eu não sou preconceituoso, né? Mas o resto é o resto. Mas, Samuca, nesses caminhos aí, pegando essa trilha aí, né? De que maneira o som de você se aproxima, né? Como é que você vê assim, essa proximidade? Eu acho que, em primeiro lugar, a gente, apesar de se conhecer há pouco tempo, mas já deu para notar no Cezinho uma coisa que eu gosto muito também, que é o respeito pelo que já fizeram, pelo que acordeonistas importantes já fizeram, como é o caso de Dominguinho, Sivuca, esses nomes que a gente já citou. Não tem como a gente inovar, não tem como a gente criar nada sem ter muito respeito, sem ouvir muito. E mais ainda, como o Cezinha teve a oportunidade de ouvir também os conselhos que pessoas assim como Dominguinhos deram, né? Então eu acho que isso é muito importante para a gente seguir um novo caminho, é tu ter essa base. A árvore, se tu tirar a raiz, ela vai cair, né? Pode ser uma figueira enorme, né? Vai cair. Então é muito importante, e ele tem isso. E também o fato de ele vem da música regional nordestina, eu venho da música regional gaúcha, e a gente se encontra no choro também, que é um estilo brasileiro que fez parte da história dessas duas músicas regionais, que é a música nordestina e a música gaúcha. O choro está lá no começo também. Então, eu acho que esses dois fatos nos aproximaram, né? Por aí. É isso aí. Paulinho, Samuca, Cezinha. Isso aí. Obrigado pela participação de vocês aqui. E a gente lembrando, então, que o show acontece hoje, 9 horas da noite, no Café Fonfon, na Rua Vieira de Castro, 22. E para encerrar, vamos lá, fazer uma homenagem à Sivuca. Máximo. Thank you.
Thank you.